Et voilà, on est toujours ici dans ce défilé merveilleux de Payerne. C'est Fiona Boutique de Payerne. Et on est arrivé jusqu'à Lausanne après 21 ans. On est juste 11 ans. Depuis 11 ans que ça existe à Payerne. Et aujourd'hui, c'est la troisième édition de ce défilé. Et c'est avec elle que je vais parler maintenant parce qu'elle est responsable de tout ça que vous allez voir les vidéos. Bonsoir. Bonsoir. Vamos falar em português e francês. Vamos falar em português. Vamos falar em português. Sejam bem-vindos ao nosso canal Suíça TV. A gente está aqui sempre nesse desfile top com a Fiona, a dona da boutique Fiona Fashion, lá em Payerne. Nós estamos aqui em Lausanne, no restaurante que tem um espaço top para desfile, Mondeur. E eu só tenho a agradecer a essa mulher guerreira, perfeita, inteligente, que chegou aqui arrasando com a moda inverno e outono. E você que vai falar um pouquinho com a gente, porque eu já falei com alguns patrocinadores seu e a galera tá realmente deslumbrada. Fala com a gente um pouquinho, querida. A tela é sua. Gente, boa noite, tudo bem? Eu me chamo Nalda, né? Como ela já disse, né? Jaque, essa mulher maravilhosa. Obrigada, Jaque. Abrilhantou o nosso evento. Só tenho que agradecer. Super profissional. Obrigada, amor. Pela confiança. Obrigada. E o que eu só tenho que falar é agradecer, né? 11 anos já aqui na Suíça. Muita dificuldade, muita luta, mas nós chegamos até aqui 11 anos. Nesse país, Suíça, que é um país que as modas são totalmente diferentes, né? Muito! Nós conseguimos conquistar aqui na Suíça várias nacionalidades diferentes e isso para nós foi um sucesso. Porque nós conseguimos conquistar várias nacionalidades diferentes com estilo de roupa diferente, que isso faz toda a diferença, né? Total! As nossas roupas são uma roupa mais clássica. Vocês uma roupa, vão ver aqui na imagem, tudinho. Roupas esportivas. Elegância. Festa de Natal, Réveillon e mais festas especiais. Nós temos um pouquinho de cada estilo, viu? Faça-nos uma visita na loja Fiona Boutique. Você vai encontrar com certeza o seu look, hein? Exatamente. E ela gostaria muito de agradecer aos patrocinadores que vem apoiando ela há muito tempo, as suas clientes. Inclusive, vai ter hoje um sorteio tiração de um kit de óleo que eu já ganhei o meu, do Terra, com um bônus de 50 francos. CTS Flávia, que é a Corderar, ela vai também dar um 20% daquele que fizer a primeira declaração para os seus impostos. O Ótimos também vai dar um bom para aquele que vai fazer o primeiro seguro, não importa qual, que eles têm vários. Você pode ir lá que ele vai dar um bom de 100 francos e para você usar ele em salão de beleza, restaurante, aonde quiser na Suíça. Então, gente, Lucy by Nice, que tá sempre aí junto também, estará também com seu bom na Onglerie Prothèses. E teremos aniversário de Vera e Mari Graça. Então, agora, agradecendo também o Laurent Mena, fotográfico. E ela vai poder falar um pouquinho para vocês, que eu já dei o nome de todos aqui, o que significou para ela vocês nessa empreitada. Gente, só tenho que agradecer os patrocinadores, né? Foram pessoas ótimas. Estão nos apoiando desde o começo dessa caminhada. Tanto CTS Flávia, o Optimil, que é o rapaz do seguro, né? Agradecer a Duterra também pelo carinho. A Simara também, pelo carinho, por estar acreditando no nosso trabalho, né? Acreditar no nosso trabalho e o trabalho tem sido sempre, tem avançado, né? Nosso trabalho tem avançado aqui, mas com a ajuda de muitas pessoas por trás, né? Isso. Pessoas que estão nos apoiando já há muito tempo. Muito obrigada, né? Agradecer também minha família, que tem me dado um apoio, que essa é a Mana, beijão! A Mana, o Gabriel, meu filho, que toda da parte, toda por detrás das câmeras. Super ótimo. Agradecer minhas modelos também, né? Mulheres maravilhosas, Benisa. Agradecer também a Marianne, Bruna e Sandra. E a Sandra, meninas maravilhosas que têm estado comigo. O cantor Passarinho. Passarinho também, maravilhoso. Canta muito. Você também. E eu quero agradecer essa galera que tá atrás dessa câmera. Equatorianos que chegaram e arrasaram. Um beijo pra vocês. Espero encontrar vocês aqui na Swiss Web TV. E até a próxima. Fiquem com Deus e beijão pra todas.
Vamos nos encontrar na Fiona Boutique. Bora! Visualiza que é mídia. Brasileiro sabe fazer a diferença aqui na Suíça, Brasil, Europa e mundo. O melhor do brasileiro na moda e boutique é aqui na Suíça Web TV. Beijo e visualiza que é mídia. Beijo, querida. Valeu, obrigada, amém, de verdade. Amém. Arrasou! E voilà, bonjour, bonsoir à tous. On est toujours ici à cet événement merveilleux. Fiona Modas Boutique, directement de Payerne, mais on est à Lausanne. Et les sponsors, ils sont là avec nous. Et c'est eux qui vont raconter un petit peu qu'est-ce qui se passe ici ce soir. Et surtout, ce qu'ils font dans leur vie. Des Brésiliens qui font toute la différence en Suisse et monde. On parle en français ou en portugais? Les deux. On parle parfaitement, on est parfaitement bilingue. Voilà. Alors, bonsoir, Flavia. Bonsoir. Sois bienvenue, Pascal. Sois bienvenue à la chaîne Suisse TV. Alors, racontez-nous un petit peu de cette soirée merveilleuse, ces défilés des Brésiliens qui font cette différence. C'est magnifique. En tout cas, nous, on est très contents d'être là, d'être sponsor de cette soirée. On est un bureau de comptabilité, traduction et soutien administratif. Et puis, monsieur Pascal Correa fait des assurances, tout ce qui est crédit, immobilier, tout ça. Donc, on est situé sur Payerne, canton de Vaud, mais on est actif sur toute la Suisse romande. Et puis, on est très content de pouvoir être là et puis aider toute cette communauté brésilienne à être bien forte en Suisse. Ah ben ça c'est magnifique, surtout vous êtes bilingue, vous avez dit que le contact que vous avez plus, on est espagnol, portugais, on a un bureau qui est ouvert à toute la communauté, on parle français bien sûr, mais c'est vrai qu'on est beaucoup plus actif dans la communauté lusophone et latino en général. Alors on passe la parole à monsieur. Effectivement, voilà. Non, mais comme l'a dit, et madame aussi, on est dans cet événement qui est magnifique, qui représente bien les traditions brésiliennes, depuis le défilé jusqu'à la nourriture, qui était excellente. Voilà. Et donc, pour un peu expliquer, moi je ne suis pas brésilien, je suis d'origine portugaise, mais j'apprécie énormément cette communauté aussi étrangère et latine. Et donc, de mon côté, je fais justement tout ce qui est assurance, que ce soit pour des privés ou même des entreprises. Je travaille en majorité avec beaucoup de compagnies, un peu dans tous les domaines, ce qui fait que j'ai accès pratiquement à tout. Et aussi au niveau des crédits privés, pour les personnes qui ont un besoin de financement. Et on a d'autres projets en cours qui seront bientôt annoncés. Qui ça va arriver sur les réseaux sociaux, bien sûr, ils vont laisser tout ça chez nous et on va laisser ici à la description de la vidéo. Par contre, les sponsoring, ils font quoi pour cet événement? C'était Flavia. Nous, qu'est-ce qu'on fait? La déclaration d'impôt est bientôt arrivée. Au mois de mars, tout le monde est paniqué parce qu'ils doivent remplir leurs impôts. Nous, qu'est-ce qu'on offre? 20% de rabais lors de votre dépôt de déclaration d'impôt. Donc, on est là pour vous, communauté lusophone, communauté latino, suisse en général. On est ouvert à tout le monde. On veut aider les gens à remplir correctement leurs impôts. Mais ça, c'est génial parce que moi aussi, j'ai besoin. Donc, j'ai déjà mes 20%. Monsieur, avec les assurances, j'ai vu qu'il y aura un bon à la fin de cette soirée de 100 francs, n'est-ce pas? Exactement. Mais en premier, je vais aussi dire quelque chose. Cette année, tout le monde est un peu serré. On a une inflation qui est extraordinairement haute. Et je pense que c'est l'opportunité pour beaucoup de monde de regarder le portefeuille d'assurance, essayer de l'améliorer, essayer de payer moins. Et je pense que si vous arrivez à économiser, ce serait magnifique. Et justement, ce que madame disait, on a un bon de 100 francs. Qui sera pour un restaurant, un supermarché, coiffeur et autres. S'il y a une conclusion d'assurance maladie, base et complémentaire, bien sûr. Alors, profitez de l'occasion. C'est seulement cette soirée-là ou ces gens qui aussi ils voient cette vidéo, c'est aussi valable. C'est valable. On a gagné un grand partenariat. Alors, je vous laisse avec un gros bisou et j'espère vous voir à tout bientôt. Et surtout, il faut suivre les réseaux sociaux. Flavia, CTS Flavia, @Instagram. L'Instagram, c'est la même chose, CTS Flavia aussi. @CTS Flavia, monsieur. Optimise beaucoup. Et je vais laisser ici à la description, comme ça les gens ne vont pas louper comment entrer et arriver chez eux pour gagner. C'était magnifique. 20% et surtout 100 francs dans le premier assureur. Dans
dans cette interview. Si vous me permettez un petit dernier détail, il y a des changements importants au niveau de l'assurance maladie. Il y a certaines compagnies qui sont maintenant un peu plus orientées pour les femmes, qui ont des avantages qu'ils n'avaient pas dans le passé. Donc la couverture pour la pilule, pour stériliser. Il y a aussi des autres avantages pour la prévention du cancer du sein. Des avantages aussi au niveau des remboursements des médecins, exactement, du fitness. Et tout ce qui est les médicaments génériques remboursés, donc il n'y a pas de franchise. Il y a beaucoup de nouveautés et ça serait vraiment bien. Vous preniez un moment pour vous informer et voir vraiment ce qui est important pour vous et puis être satisfait de ce que vous faites. Ça, c'est génial. Surtout pour ceux qui parlent portugais, espagnol, français, voilà. Vous êtes avec eux en bonne sécurité. Donc, vocês que falam português, não pode perder essa oportunidade dessa promoção. 20% se você fizer seu primeiro imposto e 100 francos seu primeiro convênio, sua primeira segurança aqui na Suíça e é com eles. CTS Flávia e Optimus Assurance. Nós estamos em Paella e ficamos muito felizes em conhecer vocês, poder ajudar da melhor maneira possível. Um grande beijo a Fiona Boutique de Paella. Beijo a todos que estão presentes. Tem muito vídeo aí que vai acontecer. Um beijo pra obrigada, você. Obrigada, Jaque. Obrigada. Mais uma brasileira que sabe fazer a diferença aqui na Suíça. Te faço também um beijo. Obrigada. Tudo de bom? Então vocês sabem, gente. Fique ligado que aqui tem. E visualiza que é mídia. O melhor da Suíça em português, francês e espanhol é aqui na Suíça TV. Beijo e até o próximo vídeo. Valeu! Obrigada. Tchau. E voilà, Jaque Duarte da Swiss Web TV, estamos sempre aqui nesse evento maravilhoso que é esse desfile de moda com Fiona Boutique Fashion em Paella. Mas hoje estamos aqui em Lausanne e nada melhor que ter os nossos parceiros e um deles é Olhos do Terra. E quem vai falar são eles, porque eu já tô vendo aqui, ó, que é babado e confusão. Boa tarde, querida, seja bem-vinda à Swiss Web TV. Boa tarde, você também, seja bem-vindo. O que vocês têm a dizer por estar patrocinando esse evento e, sobretudo, trazendo esse óleo que é beleza, saúde e bem-estar, né? E bem-estar, né? Porque esses óleos fazem bem para a saúde, o bem-estar do ser humano. Tá, e eles querem dizer o quê? O que, que quer dizer sobre o T do Terra? Então, a do Terra é uma empresa americana, né, que trabalha em cima da saúde. E eles fazem a extração nos países de origem, né, que mantém a qualidade dos produtos. E a Doterra, ela ajuda, tem uma frase que assim, nós ajudamos a curar o mundo. E eu falo isso porque eu sou testemunha real da Doterra, eu uso a Doterra há 1 ano e meio. E fui curada da depressão, da ataque de pânico, da gastrite crônica que eu tinha, insônia, bruxismo. Então tem 1 ano e meio que eu não sinto nenhum desses sintomas. E a Doterra, ela está no mercado, né, como o melhor óleo essencial do mundo. Ele contém um certificado de pureza. E ele não tem aquelas sinais de perigo que a maioria dos óleos essenciais tem. E a Doterra, ele entrou para poder ajudar. É o único produto que entra dentro da natureza corpo. Dentro dos hospitais de câncer. Ah, e ele então ajuda. Isso é realmente saúde e beleza, né, gente? Com certeza, é comprovado. Tá, então isso, os óleos é usado corporal, você também engolir alguns remédios, tem também. Sim, por exemplo, a copaíba, você pode estar colocando 2 gotas diárias diretamente, sublingual, e ele vai estar ajudando o seu organismo nas defesas também. Funcionar bem. Sim, ele é antibacteriano, ele é antisséptico. Cicatrizante também. Que pode ser usado tópico, pode ser também no difusores, né, que faz a aromaterapia, e pode também beber. Tá. E vocês super indica isso a todas as pessoas? Sim, todas as pessoas. Para a família toda. Dependendo da faixa de idade. Inclusive, a Lili, ela fez bolos à base dos óleos essenciais. Olha que delícia! E isso a gente pode encontrar nas redes sociais? Quais? Vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo. É mais na dele, né? Porque eu sou ele, na verdade. Então é do Terra, Felipe com
Tava bem chique. Ele faz também cabelo. Essencial Kit. E hoje eles estão simplesmente nada mais, nada menos, que estão sorteando um kit no valor de R$50, é isso? Que é esse kit aqui, que aqui tem todo um tratamento para uma vida sã e saudável. Por quanto tempo dura esse kit? Então, esses são de 5 ml, mais o de 15 ml, eles são 300 gotas. Se usar uma gota por dia, é muito, muito tempo, de 15 ml. Exato. E, por exemplo, a Doterra lançou agora, esse daqui é como se fosse o Doutorzinho no Brasil. Ai, que delícia, gente, amei. Ele tem o Copaíba, tá. ele inclui o Copaíba, ele passa a dor em 20 minutos. É impressionante. Tá. Eu faço massagem nas minhas clientes, eu sou cabeleireiro, também faço estética. E elas falaram que dores que nem desaparecia com remédio, hoje com a Doterra. Zero bala. Então, gente, marca aí o nome Doterra, estará aqui na descrição do vídeo. Hoje vai ter sorteio com a Doterra, 50 francos o valor desse kit aqui para você já experimentar, amar e ficar sem dores com uma vida sena. E eu super indico vocês seguirem no Instagram Doterra. Essenciais, né, amiga? Óleos essenciais Doterra, tá bom? Então, um grande beijo pra todos. Fique ligado que aqui tem e visualiza que é mídia. Beijo e até o próximo vídeo. Obrigado, queridos. Obrigada. Um beijo e até a próxima. Preparada aí. Sorte e sucesso pra vocês, viu? Obrigada. Oh, mentira! Ai! Olha, gente, não posso comer. Não para o vídeo, não. Eu acabei de ver o meu queijo. Tá, querido? Amei! Tem que ser passado sorteio. Obrigada, visualiza que é mídia. Fiona Boutique Modas, direto de Paella. Estamos em Lausanne, nessa fase maravilhosa. Tem clientes, parceiros, fiéis. E uma delas é a Nilza. Nilza, nada mais nada menos, é o proprietário de um restaurante Biera, que em breve estará aberto. É um restaurante que se chama Nilza's Bar Snack Restaurante Bar Snack Nilza. Tá? Vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês seguirem ela lá no Instagram. E ela só tem uma palavra a dizer: você está aqui porque você é cliente e também parceira da Swiss Up TV. O que você tem a dizer para nós, Nilza? Bem, estou feliz de estar aqui, um grande prazer de fazer parte Suíça e da minha grande amiga, e que não tem nem palavras. É, então, tá honrada de estar participando, né? Amiga, e um grande beijo pra Fiona Boutique, você é cliente. Sou cliente dela, fiel. Eu venho de Biene a Paella pra ver o desfile dela. Pra vir aqui a Lausanne ver o desfile pra comprar roupa lá também na loja dela. A roupa dela arrasa, né? Arrasa, é linda. Então, é a coisa mais linda. Maravilhosa. Fique ligada aqui na Swiss Web TV, que aqui tem daqui a pouquinho mais imagens de desfile top e uma surpresa que teremos essa noite para Nilza's Bar Restaurante, Snack Bar Restaurante Nilza's em Viena. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E visualiza que é mídia! Visualiza que é mídia! Hablamos em espanhol agora com este óleo maravilhoso do Terra. E temos aqui, acá, uma persona que é testemunho dos resultados desses óleos essenciais medicinais. Como é teu nome? Meu nome é Jimmy. Jimmy. Sou do Equador. Y realmente me siento muy contento con este producto porque llevo 22 años aquí en Suiza y realmente es un país de mucho estrés, muchos problemas, muchas causas que el cuerpo lo siente. Y en el transcurso de esto, el doctor siempre te manda medicamentos, te manda a tomar todos los días y realmente no funciona nada. Verdad. No funciona nada. Verdad. Solamente te manda para que el cuerpo se habitúe a eso. Y tú tienes que tomar siempre Dafalgan. Sí. Y realmente, desde que probé este producto, Doterra para mí es lo máximo. Puedo dormir realmente con una gota. Una gota. Hace las manos. Sí. Siente cinco veces. Y tú duermes. Y me relaja.
no tienes más depresión, no tienes más depresión. Más con mi familia, me siento súper relajado. Cuando llego después de casa, con mi mujer, mis hijos, es fantástico. Es un producto que realmente funciona. Muy fuerte este hombre. Gracias, amigo. Ahora, tienes que mirar. Doterra, sempre recomendado por todas as nacionalidades, inclusive o Cador. Recomenda, amigo. Recomendo este produto 100% garantizado. 22 anos em Suíça e primeira vez que um produto como este é o melhor. Visualiza que é mídia. Beijo e até o próximo vídeo. Valeu! Valeu!